Aí, rapaziada, estamos de volta do intervalo. Esse é o programa Música Livre, estamos no terceiro bloco. Hoje aqui, quem perdeu os dois primeiros, perdeu mesmo, né? Vai ter que ver depois no YouTube. Diego Wernick e Nonô Fernandes comigo aqui hoje. Aproveitando o momento, gostaria de mandar um gigantesco abraço. Os caras lá da Tecna morrendo de rir de mim agora lá. Mandar um grande abraço pro Beto Cabeleireiro, né? O cara que é responsável, eu não tenho muito o que fazer aqui, porque meu papo com ele é meio curto sempre, né? Maquininha do lado e tal. Mas um grande abraço para ele que atende lá na Avenida Marcolino Martins Cabral, frente à Igreja Santa Terezinha, no bairro Passagem. Se você quiser fazer um corte com o Beto lá, unissex, você tem que ligar, ó, 3632-3629. Liga, porque senão tá sempre atolado. Vocês cortam o cabelo lá também? Eu sempre corto lá. Olha ali, olha que bonito que ele ficou. E tu, Nonô? Claro. Eu e Nonô estamos com um problema de não ter muito mais... O nosso diálogo com o barbeiro é meio curto. Mas voltando aqui, né? Meu querido Deia, como compositor, cara, o que geralmente te inspira, que te faz vir assim, nossa, eu tenho que fazer uma música agora, tô emocionado. O que que te inspira? Principalmente quando a gente está apaixonado, né? A gente está apaixonado, aí vem aquela inspiração de fazer uma música, né? Então, essas canções aí que eu fiz foi exatamente por experiências amorosas. Todas histórias verídicas, então... Sim, a maioria delas é um cara... Alguma coisa a gente queria, né? Você olha com um cara desse, assim, com essa cara de brabo, assim, você acha que não é uma pessoa... Olha ali, é um amor de pessoa. É o cara mais apaixonado de Tubarão, o cara que exala o amor. Deixar o contato dele aqui, ó, e deixar um toque pra você que tem o bar, como eu sempre falo, o seu bar, o seu pub, a sua casa de show. Você vai casar, vai fazer um evento de bodas, aniversário, enfim... Batizado de mosquito, qualquer coisa, ideia está aí. Eventos em geral. 96250044. É isso aí, 96, 9625. Depois eu deixo tu me bater no final do programa. E tem Facebook, né? Tenho. O pessoal quiser me adicionar lá, vai lá, me procura Diego Wernick com W. Ah, inclusive, a primeira música que a gente tocou, Tô Aqui na Praia, já está lá no YouTube o clipe. Pessoal, é só me procurar lá, Tô Aqui legal. Na Praia, Diego Wernick, já vai curtir o som lá. Vai, cara em cima das dunas, pulando lá, deixa pra surpresa da galera. É isso aí. E me diz uma coisa, quando tu compõe uma música, que tu tá apaixonado e tal, como essas músicas pelas pessoas que tu fez, como elas foram recebidas assim até hoje? Assim? Na verdade, elas nem sabem. É mesmo? Nenhuma sabe? Não, eu já toquei assim, mas... Não resolve nada. A gente fazer música, às vezes, para ela querer voltar ou para querer conquistar, isso não quer dizer nada. Nunca mais, então. Então, nunca mais. Nunca mais. Essa daí é que a gente vai tocar agora. Agora, mas agora.
esperar pra te falar que eu só sei te amar. Nunca mais vou confiar que um dia você vai voltar. Eu só sei te amar. Essa mulherada vai ficar tudo louca com esse cara. Fala isso. Esse cara também é um multi-instrumentista, também toca vários instrumentos e também eu tenho. A gente compartilha informações, inclusive somos amigos. Nós três aqui estamos sempre reunidos aí, certo, conversando, tocando, tomando uma gelada e curtindo demais. Tu toca vários instrumentos, bateria, baixo, teclado, guitarra, tu qualquer coisa que bota ele toca, né? Inclusive assim, as músicas aqui do CD, né? Ah. Eu mesmo gravei, tu me ajudou também a gravar alguma coisa, né? Ele gravou no meu estúdio lá e a banda fomos nós dois. eu gravei umas baterias, teclado, ele gravou baixo, guitarra, vocal. As três canções que nós gravamos lá no teu estúdio. Tu que participou e teve algumas também que o Nonô ajudou a gravar também solos, né? De guitarra, inclusive os solos de guitarra foi ele que fez. Uhum. E é isso, né? Algumas músicas a gente bota o teclado também. E música é isso, né? Não tem limite. O limite é a imaginação, é o sentimento, é aquilo que arrepia, que toca. E é mais ou menos isso aí. Vamos aproveitar o bloco e vamos cantar mais uma música? Vamos. Hoje é sexta-feira, mas vamos tocar música domingo, né? É isso aí. Talvez eu já conheço, mas não tenho o seu endereço. Eu tô a fim de viver, não quero mais sofrer. Não lembrar do passado me faz tão feliz. Meu dia se torna tranquilo quando não penso naquilo que o amor me fez passar. Oh, yeah, yeah. Hoje a lua me disse que a maré cheia vai trazer a coisa mais linda que eu já pude conhecer. É num domingo à noite que tudo vai acontecer. Oh, yeah, yeah. Hoje a lua me disse que a maré cheia vai trazer a coisa mais linda que eu já pude conhecer. Domingo à noite que tudo vai acontecer. Quatro, Diego Wernick, agora acertei o telefone, hein? Aí, vamos para o break, já a gente volta. Fica ligado, Música Livre está no ar.